Nesse vídeo eu vou mostrar para você qual que é a melhor forma para você encontrar vídeos que estão bombando na plataforma do YouTube e qual que é a estratégia completa para você estar modelando estes vídeos. Você pode utilizar isso também para encontrar canais, caso você ainda não tenha começado seu canal e está buscando algum nicho. Utilizando a ideia que eu vou passar hoje aqui, você vai então descobrir quais são os canais que estão bombando aí na plataforma e quais são as ferramentas que você pode utilizar hoje em dia para conseguir fazer isso da melhor forma possível. Vou passar tintim por tintim tudo que você precisa saber, a estratégia completa, as ferramentas que eu estou utilizando. Então, se você tem interesse em aprender isso aí, vem comigo aqui para a tela do computador. Muito bem, galera. Então, primeiro passo, a gente vai instalar essa extensão VidIQ. Essa extensão aqui é uma extensão para Google Chrome. Então, estou utilizando aqui o VidIQ. Basta procurar aí no Google por VidIQ Extension e aí você vai encontrar essa extensão aqui para instalar no seu Google Chrome. Instala ela que a gente vai utilizar ela aqui na estratégia. Muito bem. Então, uma vez que você instalou a extensão no seu Google Chrome, você ativa ela aqui em extensões, vai aparecer aqui para você saber que ela está ativa. Agora é o seguinte, vamos então entrar aqui no YouTube. Entrando aqui no YouTube, você vai efetuar o seguinte. Você vai efetuar aqui no campo de busca uma busca. Então aqui você vai buscar, por exemplo, se você quer buscar por canais que falam sobre emagrecimento. Então você quer buscar aqui canais em inglês, vamos supor. Aí você coloca aqui a língua que você está buscando o conteúdo. No caso aqui você colocaria então em inglês weight loss, desta forma. Para exemplo, eu vou supor que você está buscando canais de estoicismo. Então eu coloquei aqui o Stoic. Você faz o seguinte: primeiro de tudo, você já faz aqui a busca e depois você vai clicar aqui em filtros. Aqui em filtros, você vai filtrar por contagem de visualizações. Aqui no campo de ordenar por, coloque em contagem de visualizações. Novamente aqui em filtro, você vai configurar aqui, ó, data do upload, você vai colocar este mês, para ele listar apenas conteúdos recentes aqui deste mês. Ainda aqui em filtros, você vai marcar aqui, ó, se não estiver marcado ainda, para que ele exiba os vídeos. Neste caso aqui está ok já. Muito bem. Então aqui, o que que você fez aqui nesse filtro? Você mandou o YouTube listar por vídeos que contém este termo aqui, ou seja, vídeos que falam de estoicismo, e ele está ordenando pela contagem de visualizações, ou seja, no último mês, este aqui é o vídeo de estoicismo mais visualizado da plataforma, ou seja, pegou 1,2 milhões de views. E olha só que interessante, isso aqui é um canal pequeno. Você está vendo aqui que a gente ativou o VidIQ, aquela extensão, e ele está mostrando aqui para a gente a quantidade de inscritos que tem no canal. Então você não precisa entrar no canal para visualizar esta informação. Por isso que é interessante ativar esta extensão aqui. Então ele já está mostrando que é um canal pequeno e o vídeo pegou 1,2 milhão de visualizações. Então você já sabe que isso aqui é um vídeo que bombou aqui na plataforma, porque o canal é pequeno. Porque conforme eu falei já em outros vídeos, se você tem um canal, por exemplo, vamos colocar aqui um canal tem 10 milhões de visualizações, o vídeo pegou 1,2 milhões. Não significa que o vídeo em si bombou, porque como é um canal muito grande, então às vezes é normal daquele canal já ele pegar várias visualizações porque tem muitos inscritos no canal. Agora, quando um canal pequeno pega milhões de visualizações, isso aqui é algo interessante, é um sinal para a gente de que este vídeo aqui bombou na plataforma. Então, assim você consegue encontrar esses vídeos. Se você entrar aqui neste canal, você fica de cara que é realmente um canal pequeno, que tem apenas 12 vídeos. Ó, se você clicar aqui em vídeos, você vai ver que tem apenas 12 vídeos, ó. E tem apenas um mês, o canal já está monetizado. Se você clicar aqui em sobre, você pode ver que ele já pegou
1.754.650 visualizações. Ou seja, pegou muitas visualizações aqui e ele só começou a postar apenas um mês aqui, ó. E já pegou tudo isso de visualizações neste tipo de canal aqui. Então é um canal que vale a pena você modelar. Eu estou usando aqui só como exemplo, mas aqui você já teria encontrado um canal interessante para você modelar. E se você já tivesse um canal nesta área de estoicismo, aí então você poderia modelar o vídeo em si. Pegava esse vídeo, porque é um vídeo que deu certo aqui na plataforma, para você modelar. Você também pode fazer aqui a listagem, né? Colocar os vídeos que estão em alta. Você vai encontrar aqui os vídeos que mais deram certo aqui neste canal. Ó. Já vou mostrar para vocês como que eu faço aqui esta modelagem de forma muito simplificada, utilizando aqui uma extensão. Mas vamos seguir aqui com a ideia de você encontrar canais e encontrar vídeos que estão bombando aqui na plataforma. Essa ideia que eu te passei é uma ideia. Existem outras ideias também que a gente já vai verificar aqui. Então, aqui o primeiro vídeo já sucesso. Aqui o segundo vídeo, você percebe que já é um canal maior, é um canal com 4,78 milhões. Ó, então já não é um vídeo para considerar nessa nossa busca. Além disso, aqui é um vídeo shorts. Então deixa para lá esses vídeos aqui. A gente está buscando aqui vídeos longos. Nossa ideia é fazer vídeos longos. Aqui já no segundo resultado, outro canal interessante, porque é um canal razoavelmente pequeno, apenas 69,8 mil assinantes e o vídeo pegou 547 mil visualizações. Olha só que interessante isso aqui. Então, mais um vídeo interessante para você modelar. Aqui também, ó, outro vídeo interessante, canal pequeno com um vídeo arrebentando aqui nas visualizações, ó, 507 mil, sendo que o canal é de apenas 63,6 mil assinantes. Ó, aqui mais um canal pequeno com várias visualizações, o vídeo pegando. Então aqui você vê que esse nicho aqui de estoicismo está realmente bombado, está estourado aí na plataforma do YouTube. Porque você vê muitos canais pequenos com vídeos pegando milhões de visualizações ou centenas de milhares de visualizações, tá? Então isso aqui é uma das estratégias para você encontrar esse tipo de conteúdo. E uma vez que você instala, agora a gente vai ver aqui outra ideia para você encontrar conteúdos para modelagem. É exatamente você utilizando aqui o VidIQ. Uma vez que você instala ele, vai aparecer aqui na lateral, ó, mais vistos. Então você clica aqui, ó, todas essas opções são opções que foram adicionadas aqui pela extensão do VidIQ. Então clicando aqui, ele vai abrir esta caixa aqui onde tem essa listagem de mais vistos. Então aqui você também vai encontrar listagem dos vídeos que tiveram aqui mais visualizações por hora. Qual que é o conceito de visualizações por hora? Visualizações por hora é o seguinte: refere-se à quantidade de views que o vídeo teve na última hora. Isso é atualizado de hora em hora. Então é pego ali a última hora e a quantidade de visualizações que vai definir aqui o VPH, views por hora, views per hour. Então aqui ele está mostrando que este vídeo aqui deste, provavelmente um bispo, está escrito aqui o Bispo Bruno, ele pegou aqui na última hora 131 mil visualizações. Então é o que está mais em alta. Pode ver que ele está ordenado aqui, ó, por, ó, visualizações por hora. Então ele está exibindo aqui no Brasil, ó, tem essa filtragem aqui, ó, no Brasil geral, da última hora, esse aqui é o vídeo que mais pegou visualizações na última hora. Olha que interessante isso aqui. Além disso, você também tem a opção de fazer um filtro aqui, ó, buscar por um termo. Porém, para isso você precisa assinar. Então, olha só, para você conseguir visualizar aqui, usar esse recurso de filtragem, você precisa ter a versão paga aqui do VidIQ. Ele tem aqui um plano de 10 dólares que já libera para você fazer um filtro aqui por termo de palavra-chave. Por exemplo, se você pode colocar aqui, ó, Stoic, ele vai exibir aqui para você. Porém, ele vai exibir do Brasil, porque o seu IP atual é do Brasil.
tá? Na versão de 10 dólares mês, você não consegue mexer nisso aqui. Porém, eu peguei esta versão aqui de 49 dólares por mês. E nesta versão aqui você consegue fazer essas configurações aqui. Se você pegar a versão de 10 dólares e quiser mudar apenas aqui o país, basta você usar alguma proxy, por exemplo, aquele Proton VPN, um VPN que vai mudar o IP. E aí coloca, por exemplo, IP dos Estados Unidos, vai então alterar automaticamente aqui para você para Estados Unidos. Isso aí você consegue fazer e utilizar na versão gratuita até. Só que vale a pena fazer a assinatura. Por mais que eu peguei essa versão aqui, eu utilizei cupom. Ó, basta você buscar aí por cupom de desconto VidIQ. E eu encontrei esse site aqui, ó, e aqui tinha um cupom de 90%. Ó, então você consegue utilizar esse cupom para o primeiro mês. Aí copia o cupom. Na hora de assinar o plano, você vai pagar apenas 10% desse valor, ou seja, 4 dólares e 90 centavos. Então aí você assina esse mês aí. E você consegue utilizar esse plano Boost pagando apenas R$4,90 e aí libera geral aqui. Todos os filtros, eu também o filtro aqui. Então fica aí esse hack aí para vocês. Então olha só, aqui liberado você consegue mudar o país. Então se você quer colocar aqui Estados Unidos, ó. Deixa eu achar aqui ó, Estados Unidos. E agora sim ele vai listar então para vídeos que tiveram mais visualizações por hora, porque está modificado aqui, ó. E aqui então você sabe qual que é o vídeo que está pegando mais views por hora nos Estados Unidos, com este termo aqui, ó, que contém esse termo. Se você quiser saber no geral, é só remover esse termo. Então aqui você já vai ver no geral. Ó, vídeo do estado do lado dos Estados Unidos que está pegando mais views na última hora foi esse aqui com 323 mil views na última hora deste canal aqui, ó, o canal de Toys. Aqui é o segundo vídeo que pegou mais views e assim por diante, ó. Aí você consegue visualizar aqui os vídeos. Olha só que interessante essa ferramenta. E deixa eu colocar aqui novamente, ó. Fazendo aqui uma busca por Stoic, você encontra então vídeos que tem o termo Stoic e que estão bombando aqui na plataforma, que são os vídeos que estão pegando mais visualizações na última hora, ou seja, é atual agora. E aqui você encontra, ó, vídeos interessantes também para você fazer a clonagem. Quer dizer, a clonagem não, né? Não vai dizer aqui que é para copiar, mas é para você modelar. É diferente. E aqui você usa a mesma estratégia. Então ele listou aqui por visualizações por hora. Porém, você vê que este canal aqui é um canal grande, ó. Tem 1 milhão de inscritos, 1,1 milhão de inscritos. Esse outro aqui já é um canal menor, ó. 31,2 mil inscritos, ó. Então este aqui é mais interessante, ó. Ele está pegando também bastante views por hora aqui, ó. Praticamente o mesmo tanto deste outro aqui. E é um canal pequeno. Olha só. Então aqui é um vídeo muito interessante para você estar fazendo a modelagem. Aí basta clicar nele aqui Listen up, para fellow star. você acessar o vídeo. Você pode ver que esses vídeos aqui são vídeos bem simples de se criar. Eu já criei vídeo aqui no canal ensinando como que você cria esse tipo de vídeo, como que você edita esses vídeos, é muito fácil. O processo é bem simples, você cria as imagens no Midjourney e aí depois que você criou essas imagens, você leva lá para o seu editor, aí coloca aqui o texto, faz a transcrição e faz a narração lá na Eleven Labs. Lá na área de membros eu liberei uma aula sobre a Eleven Labs, na área Hacks. Não vou nem falar muito aqui, mas quem está lá na área de membros sabe do que eu estou falando. Então eu liberei uma aula bem interessante lá para quem vai utilizar essa ferramenta. Então, galera, olha só. Aqui você consegue encontrar muitos vídeos aqui para você estar modelando. Olha aqui, outro vídeo interessante, canal pequeno. E está pegando aqui 280 na última hora, 280 views. Olha só.
Pegou aqui 21 mil visualizações. E aqui, então, você tem outra estratégia para encontrar vídeos e canais para você fazer modelagem. Você ainda consegue fazer filtragem por categoria. Por exemplo, vamos colocar aqui a categoria de... Deixa eu ver aqui. Ó, tutoriais de estilo, família, filmes e entretenimento, comédia, documentário. Então, olha só que interessante isso aqui. Vou colocar aqui, ó, educação. E vou remover aqui o stoic. Aí você agora fez uma filtragem. Você está vendo aqui vídeos do nicho, da categoria educação, do país Estados Unidos, que está bombando aí na ferramenta. Ó, pegando aqui 49 mil na última hora. Vídeos, views por hora. 49 mil views na última hora. É este vídeo aqui o que mais pegou. Olha só, no nicho de educação. Olha aí. Que interessante. O mesmo você pode fazer aqui para qualquer outro país, utilizando este plano que eu mostrei aqui para vocês, né? Então agora vamos mudar aqui, vou voltar aqui para Brasil. Ó, você pode ver no Brasil, nicho de educação, qual que é o vídeo que está pegando mais visualizações por hora. Aqui, ó, 12.9. Bem interessante isso aqui, né? Olha só. Você consegue ver o que, que realmente está bombando aí na plataforma, pegando mais views por hora. Olha aí. E aqui tem a filtragem do nicho. Você coloca o nicho aqui que você está procurando canais para modelagem. Ó, coloquei aqui séries, pessoas e blogs. Olha só. Muito bem. Outra ideia, deixa eu mostrar para vocês, é você pegar um canal. Vou pegar aqui o link deste canal. Você pega um canal, você entra aqui na seção concorrentes. Isso aqui tudo são recursos aqui do VidIQ, certo? Então você entra aqui na seção concorrentes e aqui você adiciona, como se fosse um concorrente teu. Clica aqui em adicionar. E agora você vai conseguir ordenar, muda aqui para todos, intervalo, e deixa aqui ele ordenando por views por hora. Então ele vai exibir aqui os vídeos deste canal que estão dando mais views na última hora. Esse aqui pegou 8 mil views na última hora, ó, 8K. Esse aqui pegou 762. Olha só como que está bombando este canal aqui. Isso aqui já é um vídeo que foi publicado há 5 dias. Ó, vídeo publicado há 5 dias e na última hora pegou 762 views. Aqui na, esse outro aqui na última hora, vídeo publicado há 13 dias. Ó, e pegou na última hora 8 mil views. Olha só. Então aqui você consegue ver facilmente qual que é o vídeo que está bombando exatamente na última hora, qual é o vídeo que está pegando mais visualizações aqui do canal. E aqui você pode colocar qualquer canal. Deixa eu buscar aqui, por exemplo, por Ei Nerd. Vou pegar aqui o canal do Ei Nerd. Vamos colocar o canal dele aqui. Vou remover esse aqui. Vamos colocar aqui do Ei Nerd. Ó, aqui você está vendo os vídeos do Ei Nerd, e aqui é o vídeo dele que está pegando mais views na última hora, que é exatamente esse aqui. Está mostrando que o vídeo foi publicado há 3 dias, e esse vídeo aqui pegou na última hora 6 mil visualizações. Ó, total de visualizações já foi mais de 265 mil. E na última hora, ainda está sendo que está pegando mais visualizações aqui. Ó. Pegou 6.6 mil. Esse outro aqui pegou 3.2. Então aqui você vê realmente quais são os vídeos que estão bombando na hora. Não é vídeo que pegou visualizações e não está pegando mais. São vídeos que ainda estão bombando, que estão pegando visualizações. Então,
Essa é sim uma estratégia bem interessante para você encontrar vídeos que realmente estão bombando na plataforma para você fazer modelagem. Bom, aqui eu mostrei para vocês duas estratégias interessantes. Na verdade, se você analisar bem, foram três estratégias para você encontrar vídeos e canais. E agora eu vou falar um pouco sobre a modelagem. Como que você pode estar modelando esses vídeos? Então eu vou pegar aqui, ó. Vamos pegar este canal aqui. E eu vou pegar este vídeo aqui. Então vou clicar sobre ele. Vou abrir aqui o vídeo. E agora aqui a gente vai utilizar uma outra extensão. Então busca aí, ó, por YouTube Summary Extension. E aí vai encontrar essa extensão aqui. Instala ela, ativa ela aí no seu Google Chrome. Uma vez que você instala, ela vai aparecer aqui, ó, esse recurso aqui quando você acessa o vídeo. Ó, acessei o vídeo, vai aparecer aqui já. E aqui basta você clicar sobre esse ícone. Ó, automaticamente ele já vai abrir o chat GPT e já vai inserir toda a transcrição do vídeo aqui para você. Olha só. Ó, pode ver aqui, ó. Aqui ele inseriu o título e aqui a transcrição para você, ó. Deixa eu mostrar aqui. Ó, ele colou aqui a transcrição e ainda fez um resumo aqui para você. Copiei aqui o original, a transcrição original. Vou falar agora para o ChatGPT fazer o seguinte: traduza para português o seguinte texto. Vou colocar aqui. Já está fazendo aí a tradução para você. Ok, aqui ele concluiu. Porém, não aconselho a pegar esse texto apenas traduzido. O que eu aconselho você efetuar é o seguinte: copie esse texto traduzido e escreve a seguinte mensagem. Reescreva o texto abaixo com outras palavras, de forma que o novo texto seja original. É, aqui para ele ficar ideal, é bom você colocar por partes. Então eu peguei aqui uma pequena parte do texto e coloquei reescreva o texto abaixo com outras palavras, de forma que o novo texto seja original. E aqui ele reescreveu e ficou legal esta parte aqui. Então você tem que copiar em partes. Olha, agora eu vou pegar aqui a lição 1 e a lição 2. Pegar de duas em duas lições. Vou colocar aqui. Vou copiar aqui o comando, ó, reescreva. Ó, e agora ele está reescrevendo com outras palavras. Olha só aqui o original, ó. A felicidade é uma escolha pessoal. Aqui ele reescreveu. A alegria vem de dentro. Olha só. A felicidade é uma decisão que só você pode tomar para si mesmo. E aqui, ó, a sensação de contentamento é uma decisão individual que reside em suas mãos. Então, olha que interessante a reescrita aqui. Fica bem bacana. Fazendo desta forma por partes. Então você vai pegando aí partes do texto, vai se organizando, ó. Peguei a 1 e a lição 2, agora você pega a lição 3 e a lição 4. E assim você consegue reescrever esse texto de forma que fique original, para você não ter algum tipo de identificação, de estar reutilizando o conteúdo. Uma vez que você faz isso aqui, você vai estar com o texto praticamente 100% original, porque está todo reescrito com as suas... com as palavras do ChatGPT. E aí você não tem problema aí com o sistema do YouTube estar identificando que você estava utilizando um outro conteúdo. Inclusive, esse texto aqui, por exemplo, ele modificou as palavras aqui, né? Deixa eu pegar aqui para vocês. Agora, se você quisesse criar um vídeo mesmo em inglês, você poderia simplesmente fazer aqui, ó. Traduza para o inglês o seguinte texto.
Olha só. Como ele já mudou o texto, agora você pode traduzir para o inglês, que vai ficar um texto original, não vai ficar igual aquele do vídeo original. Então você poderia, inclusive, criar conteúdo, criar um vídeo, um canal em inglês, utilizando a ideia, ou seja, modelando um vídeo que você encontrou aí e que está bombando na plataforma. Aí depois a parte ali da criação das imagens, eu já mostrei em outros vídeos, acho que é desnecessário estar recolocando aqui. Simplesmente você vai no Midjourney, gera as imagens, você pode entrar aqui nos vídeos e ver como que eles fizeram. Essa parte do conteúdo do vídeo, não aconselho você a estar pegando conteúdo do vídeo, tá? Jamais faça isso, porque é muito arriscado ser identificado. Aqui a ideia é você gerar as suas imagens, pode ver que são imagens simples, ó. São imagens, aí você coloca algumas transições, alguns efeitos, é uma coisa bem simples mesmo para você fazer em qualquer editor de vídeo. Beleza? Então nesse vídeo era isso, vou ficando por aqui, espero que tenham gostado aí destas dicas, forte abraço e até o próximo vídeo!